Ah, um aumentar carnaval esse esse corte, mesmo, eu não mas quero não. mais grande. Não Dá tem muito como fazer trabalho nunca grande. mais, eu Mas vou mexer. seu cabelo tá bonitinho, tá todo cachadinho. Cortei também por causa disso, porque no caso era desocelado direito. É, pra tá ficar o normal. Era viciada, minha filha. Nasceu um pé.